galera, beleza? Vamos aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E vamos, pessoal, hoje eu tô aqui pra um vídeo meio diferente. Por quê, galera? Oh, calma, calma, cara, calma, cara, calma, calma, calma! Oi, eu sou o melhor jogador de Skywars do mundo. Eu acabei de sequestrar o Wolf, então eu vou ter que ganhar partidas. Essas são muito escrotas. Galera, hoje eu vou ser outra pessoa. Vamos dizer que roubaram a minha conta do Minecraft. Porque eu vou ser outra pessoa. Porque hoje eu tô bom no Skywars, galera. Vocês vão ver. Vai até parecer que o Edu roubou minha conta. Vocês vão ver, beleza? Então, pessoal, se vocês querem mais Skywars aqui no canal, deixem aquele like favorito embaixo, que isso é muito importante. A avaliação de vocês é muito importante, beleza? E é nóis, galera. Tivemos um vídeo hoje aí de nosso zoológico, que é série com os inscritos, beleza? Então confira aí, no canal, que tá muito legal o vídeo, beleza? E é nóis, galera. Então eu vou entrar aqui na partida. Lembrando que eu tô com um servidor de Minecraft, galera. Só não tô gravando lá hoje, porque tá reformando Skywars lá e tudo mais. Mas em breve eu vou gravar lá. Então passe por lá, porque eu tô lá nesse momento, beleza? Então é nóis, galera. Então é isso aí. Um beijo, um abraço e fui. Bom, galera, vamos lá pra segunda partida. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo matar esse cara aqui. Uma. Duas. Opa, matei. Matei, beleza, vamos ver aqui. Nossa, nossa, aí eu dou valor. Cê é louco, hein, cachoeira. Cê é louco mesmo, hein, cachoeira. Cê é louco mesmo, hein, cachorro. Tá, vamos tentar pegar os dedos daquele cara. Calma, muita calma nessa hora. Pode ser que a gente vá nos derrubar, calma. Ai, filha da mãe, mano. E aí, cara, você quer brincar de flecha mesmo? Aonde você brinca, eu dou aula. Cê tá ligado, né? Tá, ele vai querer brincar de flecha. Filha de uma mãe, mano. Tá, deixa eu abrir um rombo lá em cima. Beleza. Come aqui. Calma, deixa eu ver se eu acerto ele. Tá, a primeira foi mais pra brincar. Deixa eu arregaçar minhas mangas aqui, tá? É que eu tinha acabado de acordar, beleza. Vamos pro meio. Partiu o meio. Partiu o meio. Olha isso, mano. Olha que... Mano, vai se fuder! Bom, pessoal, vou ter que ir pra segunda partida. Nossa, não me ferra, Juzitsui, você não me ferra, amorzinho. Beleza, vamos ver se eu consigo matar esse cara aqui. Um. Tá, não matei. Tá, vou pegar esses diamantes aqui pra fazer uma espadinha. E galera, não tá dando pra jogar, velho. Não tá dando pra jogar, velho. Toda hora vem um, tipo, um cara focando, velho. Isso me dá um ódio, velho. Isso me dá um ódio. Dá vontade que roube minha conta também pra me comprar outra, tá ligado? Pra mim jogar em paz, mano. É chato isso, velho. É muito chato isso. E tem um cara no meio já, filha da mãe. Como que ele chegou lá? Como que ele chegou lá? Tá, beleza. Aí, beleza, calma. Olha lá, os caras ficam focando, tá ligado? É perigoso os caras atacar até pela dor na minha ilha, se duvidar. 3, 2, 1 e rápido. Rápido, pega isso. Pega isso. Olha lá, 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 olha os kids. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Bom, pessoal, vamos lá, velho. Vamos lá, vamos lá. Eu vou chorar, velho, eu vou chorar. Eu vou chorar. Na moral, que eu vou chorar, velho. Eu não sei o que eu faço. Na moralzinha. Na moralzinha. Velho, eu vou ter que comprar uma conta nova e não vou passar pra você. Vou fazer igual o Edu, velho. Na moral, velho, porque não dá, pessoal. Não dá, na moralzinha. Não dá pra jogar assim, velho. Os caras param de bater em outro cara só pra ir atrás de você, tá ligado? Eu acho isso muito escroto, velho. Nossa, eu acho isso muito escroto. Na moral, velho. Eu acho isso muito escroto. Na moral, velho. Meu Deus do céu. Tá. Tem um cara subindo todo lá atrásão. Deixa eu ver se eu acerto ele. Acertei. Opa, derrubei um pouco. Beleza. Ele já perdeu vida. 3 segundos dá pra ir pro meio. 3, 2, 1 e... Vamos. Fui. Fui. Peitoral. Não ouvi pérola ainda. Opa, beleza. Beleza. Aqui.
Agora eu ouvi. Ele tá aqui dentro. Não. Sai. Me respeita. Ah, mano. Nossa, velho. Bom, galera, vamos lá nesse mapa aqui. Vamos ver se eu consigo ganhar, né, velho? Que eu tô ficando muito estressado já, velho. Na moral, velho. Meu Deus, mano, não é possível, velho. Não é possível, galera, na moral, velho. Olha isso, mano, não é possível. Na moral, se eu não ganhar uma hoje, velho, eu vou, sei lá, vou me dar um chute, galera. Eu vou me dar um chute, na moralzinha. Na moralzinha. Eu vou comprar uma conta hoje mesmo, se eu não ganhar uma. Falando sério, galera. Se nesse vídeo eu não ganhar uma partida, eu vou comprar uma conta agora. Nossa senhora, não dá não, velho. Não dá não. Beleza. Fazer uma... Nossa, o Crash aqui tá mais bugado que um que tudo também, né? Beleza, tá, calma. Calma, vai dar o tempo de ir pro meio já. Calma, muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma. Fui. Já viu que a gente veio também. Maçã. Deixa eles brigarem. Aí você vem aqui, ó, e pega o restinho. Beleza. Matei, calma. Estão flodando meu celular. Vem. Matei mais um, beleza. Que capacete. Joga fora. Mano, se eu morrer essa full demo, eu vou dar um grito. Na moral, se eu morrer essa full demo, eu vou dar um grito. Então flodando meu celular, meu Deus do céu. Deixa eu cantar essa espada aqui. Bane of Atropod, sério isso, mano? Sério isso que eu peguei Bane of Atropod no bagulho? Smite. Que knockback é bom. Calma, tem mais algumas pessoas ainda. Deixa eu pegar a maçã aqui. Tem umas espadas aqui também. Beleza. Aqui. Vamos encantar aqui. Mano, meu celular não para de pitar. Unbreak. Mano. Tô ficando bravo, velho, na moral. Meu Deus. Mano, deixa eu pôr meu celular no mudo, velho, que não dá não. Não dá não. Aí, beleza. Tá, não peguei nada. Não peguei nada de bom, velho. Não peguei. Eu tô ouvindo alguém? Calma. Eu tô ouvindo algumas pessoas. Calma. Será que tem alguém aqui embaixo, velho? Vamos explodir aqui pra ver. Vamos lá. Vamos ver. Será que tem cara aqui? Cadê, mano? Não sei. Olha o que eu vou fazer, galera. Olha o que eu vou fazer. Eu vou juntar duas espadas. Vai dar essa. Eu vou encantar de novo. E vai vir Bane. Oh, Atropodes! Meu Deus, quem tá me arrebentando? Quem que é fera 10? Quem que é fera 10? Tá me arrebentando. Calma, quebra aqui. Beleza. Quem que é o cara que me acertou uma flash? Ele tá por aqui, em algum lugar. Cadê ele? Mano, eu vou rushar loucão. Vou rushar loucamente. Ó, aquele cara já vai tomar. Tem um cara atrás de mim que eu tô ligado, velho. Tem um cara aqui no meio que eu tô ligado. Vou lá. Toma. Já foi mais um. Beleza. Ó o cara ali. Óbvio. Pegar essa espada dele, beleza. Agora eu vou voltar lá pro meio agora. Uma ponte, calma, por aqui. Tá, tem eu e esse cara só agora, beleza. Tá, calma nessa hora. Quanto tempo pra pera do Ender? Ender Preula, 30 segundos, beleza. Tá, ele tá full couro e eu tô full Dima, né? Mas ele vai pegar alguns deles lá no meio, provavelmente, né? Sim. Beleza, enquanto ele vai fazendo isso, eu vou indo lá pro meio. Vamos pro meiuca. Vai, Wolf.
Vai o Wolf. Vai o Wolf. Ele não me viu ainda. Ele não me viu ainda. Ele não me viu ainda. Aí, beleza, tô aqui. Ele vai tomar um knock break ali, mano. Ele vai tomar um knock break. Ó, o knock. Aí, ele me viu. Vem, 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 vem. Filha da mãe. Vem, filho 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 da mãe. Vem pro fight. Vem, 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 vem. Toma, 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 morre, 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 morreu, morreu, meu Deus, eu achei que eu ia morrer. Se eu morresse agora, eu ia dar um grito, juro, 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 velho, caraca, velho. Bom, pessoal, vamos aqui pra última partida e vamos lá. Opa, começamos bem, começamos bem, começamos bem, começamos bem, mas poderia ter começado melhor, tá? Meu chão não é de coisa, beleza. Será que eu tento dar um rush lá pro meio? Será que eu tento dar um rushão lá pro meio? Vamos lá, vamos dar um rushão lá no meio. Um rushão, um rushão, um rushão, rushão, rushão frenético, rushão frenético. Oh, ninguém para, ninguém me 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 para, leque, me respeita, me respeita, ó. Aqui, calça, maçã, beleza. Opa, tem mais baú aqui, esqueci. Opa, espadinha de... Opa, aí eu dou valor. Aí eu dou valor. Aí eu dou valor. Knock Break 2, beleza. Capacete eu tenho. Coloca aqui. Tira aqui, beleza. Vamos encantar minha espada. Nada de bom, só foguinho. Beleza. Opa, ah, cara. Cara, cara, me respeita, né, cara. Me respeita, né, cara. Beleza, tô com a espada dele, tô. Calma, vou encantar ela também. É, vou encantar a terra, Wolf, isso aí. Vamos ver. Sharpness 3, caraca. De Sharpness 3 agora vai... Mano, de Sharpness 3 não vai ter como brincar, não. Não vai ter como brincar com Sharpness 3, não. Sharpness 3 não vai ter como brincar. De Sharpness 3 é apelão. Deixa eu deixar o knockback. É, beleza. Beleza, vou subir lá agora. Vamos subir aqui. Tem dois caras aqui. Deixa eu matar eles aqui. Aqui. O cara tá full Dima no rolezinho. Tá full Dima, cara. Cara, você tá full Dima. Nossa, nossa. Combou um monstro, hein? Caraca, ele me combou monstruosamente. Beleza, tem outro cara aqui que eu vou usar o Knock Break. Toma, Knock Break! Beleza. Beleza. Agora tem dois... Ah, que bonitinho, cara. Que bonitinho. Beleza. Aqui. Aqui tem... Nossa, tem um monte de cara ainda, velho. Tá. É, tem aqueles... Ixi, tem cara aqui no meio que eu tô ouvindo barulho de baú. Tô ouvindo barulho de baú. Vem, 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 vem. Ó o Knock Break. Ó o Knock Break. Ó o Knock Break. Ó o Knock Break. Knock Break. Toma o Knock Break. Tá, ele não tomou o Knock Break. Já toma. Já foi mais um. Beleza, deixa eu queimar esses itens aqui pra ninguém pegar, né? Beleza. Beleza, cara, que ainda falta eu, mas um monte de cara. Meu Deus do céu. Tá, aqueles dois eu vou deixar pro final, aqueles dois, tá. Tem dois caras ali. Nossa, mas tem dois caras fazendo pixel art, caraca. Aí complica, hein, mano. Caraca. Caraca. Tá, calma. O que eu vou fazer? Vou matar aquele. Vou matar aquele. Opa, quem tá me atirando flecha? Posso saber quem tá me atirando flecha? Vou usar o Knock Break. Knock Break. Knock Break. Beleza? Valeu aí, cara, por ter começado a fazer esse negócio aí. Muito legal mesmo, beleza? Ele voltou. O Daniel Plays PT é nóis, beleza? É que não dá pra ficar tirando print com todos no meio da gravação, que senão a gravação fica um pouco chata, tá ligado? Por isso que eu vou até comprar uma conta de Minecraft hoje, mano. Daí eu só vou usar isso aqui pra gravar modpack, esse negócio. Beleza. Vamos pra ele desse cara aqui agora. Calma. Calma. Deixa eu pôr uma agona aqui. Deixa eu pôr uma agona aqui e ir pra cima daquele cara ali. Mano, eu vou matar ele na flecha, na moralzinha. Na moral que eu vou. Que
vou matar esse tio na flecha. Aqui. Aqui. Filha da mãe, tá me bugando. Filha da mãe, mano. Filha da mãe. Calma. Calma, deixa eu pular aqui. Pular aqui. Beleza. Tá, vamos pra ele desse cara aqui agora. Tá, ele não tá me vendo, ele não tá me vendo. Rápido, rápido, rápido. Rápido. Tem eu e ele mais dois. Beleza, vai, vai, vai. Ok, knock break. Ok, knock break. Ok, knock break. Ok, knock break. Foi pro meio. Foi pro meio. Vou atrás dele. Vou atrás dele. Ah, velho. Pessoal, quando vocês verem servidor, lutem contra mim, por favor, mano. Eu acho mais legal, tá ligado? Eu acho que fica mais emocionante quando vocês lutam e tudo mais. Ah, ele escreveu o ferrado até. É nóis. É nóis. Vamos, PVP. Ai, ai, é nóis, galera. Muito obrigado aí por todo o carinho. Mas eu vou ter que matá-los, cara. Me desculpe. Eles querem print, vem meio. Vem meio, mas vai vir os dois contra mim. Vai vir os dois. Bom, pessoal, eles estão aqui no meio já. Eu queria mandar um salve aí pro Lorenz Baé e pro outro, como que é o nome dele? Loba Smurf, beleza? Eles fizeram a pixel art lá muito legal. Um salve pra vocês dois aí. Vocês são muito legais. Ixi, ele vai me matar aqui. Calma, calma. Deixa eu pegar um aqui. Mas infelizmente eu vou ter que matar, cara. Infelizmente eu vou ter que matar, cara. Porque senão eu não ganho o jogo. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Um já foi, beleza. Mais um salve pra você aí, cara, beleza. É nóis, agora falta eu e a Loba Smurf. Loba Smurf. Loba, la Loba, la Loba. Cadê ele? Cadê ele? Quero matar ele com o Knock Break. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá, ah, ele tá lá em cima, filha da mãe. Filha da mãe, ele tá lá em cima, beleza. Vamos lá, vamos lá. Ali ele. Aqui, deixa eu pegar meu arco. Filha da mãe, tá me bugando. Filha da mãe. Calma, calma. Eu quero matar ele com o Knock Break. Eu quero matar ele de Knock Break. Será que eu mato ele de Knock Break, galera? Ih, olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Knock Break. Knock Break. Ih, ele tá forte. Ih, tá fortinho. Morreu de queda. LOL, velho, LOL. Ah, mas obrigado a vocês dois. Tamo junto, beleza? Valeu mesmo. Mas galera, é isso aí. Vocês virem que, né, não roubaram a minha conta do Minecraft, né? Eu ainda sou ruim, né? Mas, é, vão roubar. Vou deixar aí no ar, vou deixar aí no ar, beleza? Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que isso é muito importante pro vídeo. E parou o canal, beleza? Hoje eu mostrei mais 3 vídeos aí no canal. Hoje já saiu um. Vai sair outro às 5h30, saiu esse 1h30, vai ser outro às 5h30, vai sair outro às 7h30 da noite. Então confiram aqui no canal que tá muito legal, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí, vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!